Olá, seja muito bem-vindo à edição do dia 15 de maio de 2017 do BNC Em Resumo. Eu já peço desde já, te convido a curtir, a compartilhar essa transmissão é, aí no, na sua página do Facebook, convidar os seus amigos, porque nós vamos falar que o vice-prefeito Marcos Rota assume nos próximos dias a Semif, informação quentinha do BNC em primeira mão. A gente vai contar aqui daqui a pouco para você. Vamos falar também. Que as obras na Avenida das Flores foram retomadas na manhã dessa segunda-feira, por ordem do governador interino Davi Almeida. A saúde do Estado vai ganhar o plano emergencial. E mãe e filha estão desaparecidos, estão desaparecidos desde ontem, após uma colisão entre duas lanchas aqui na Orla da Manaus Moderna. Estão voltando de um balneário é, na noite de ontem, de domingo, e houve uma colisão. A mãe e o filho de três anos estão desaparecidos. Você vai saber detalhes daqui a pouco. É na nossa live de hoje do BNC em resumo, tá certo? Curta, compartilha, comenta, a sua opinião é sempre bem-vinda aqui na nossa transmissão, tá certo? Vamos começar com a informação é, quentinha, primeira mão do BNC Amazonas, foi publicado na tarde dessa segunda-feira. Vice-prefeito Marcos Jota deve assumir a Semif nos próximos dias. Esse, esse boato começou, essa informação começou a circular... Desde a última sexta-feira, mas na manhã de hoje, houve uma reunião entre o prefeito Arthur Neto, entre o Marcos Rota, entre o Marcos Santos, da Comunicação, e a primeira-dama Elizabeth Valeico. A portas fechadas, sem assessores, somente os quatro lá dentro. E a gente recebeu a informação né, que ele pode assumir a Secretaria Municipal de Infraestrutura. O BNC procurou falar com o Marcos Rota. Que ele, ele acabou negando essa informação. Ele disse o seguinte: que o encontro foi apenas para tratar do que chamou de uma mega operação que deve ser anunciada amanhã pelo prefeito Arthur Neto. É, Mais auxiliares do Tucano já anteciparam que neste evento o prefeito deverá oficializar Marcos Rota como titular da Seminf. Por que, que há essa movimentação aí em torno do Rota? Porque nas eleições passadas, é, o. Sobe, o Arthur disse que o, o Rota teria cargo no primeiro escalão e que cuidaria do projeto de mobilidade urbana de Manaus. Lembra do carro-chefe do Arthur, o BRT e tal? Pois é. é. Só que a estrutura do setor desse setor não foi montada. Então, é possível. Essa informação já é certa que Marcos J assume a Semif nos próximos dias. Informação em primeira mão. Quem tinha aqui no BNC Amazonas, tá bom? acessa aí para você. É, ter essa, ler essa informação completa aí do bncamazonas.com.br. A gente fala agora é, do boato né, que circulou no último sábado de que o Amazonino Ministro teria morrido, os grupos de WhatsApp começaram a pipocar é, na parte da tarde, o é, Amazonino morreu, estava no Ciro de Banes internado. Só que o que acontece, a verdade é que o Amazonino volta amanhã para Manaus depois de ter feito uma, uma operação lá no Hospital Sírio-Libanês em São Paulo. Vamos subir aqui, Luan, para a gente ler. O Amazonino estava internado desde a sexta-feira, dia 12, no Sírio-Libanês. Ele foi tratar um abscesso perianal e recebeu alta médica ontem e deve retornar a Manaus já nesta terça-feira. É, ele está no hospital, ainda recebendo medicação injetáveis e a, essa internação do Amazonino acabou criando na, na internet... É, o, o marketing sujo, né? que os fakes, muitas pessoas dizendo que o Amazonino tinha, tinha morrido. E isso tem uma razão, óbvio. Depois da cassação do Melo e com a, o anúncio das eleições estaduais para agosto, o Amazonino aparece aí em primeiro lugar nas pesquisas e o marketing sujo aí dos adversários já, já começou a, a fazer a primeira vítima. Né? O Amazonino mesmo o pessoal dizendo que ele tinha morrido. Mas a verdade é que ele volta amanhã para Manaus, já de alta médica. Do Hospital Círio Libanês, informação completa no bncamazonas.com.br. O que, que você acha aí dessa, desses fakes, dessas pessoas que usam o marketing sujo para falar mal dos outros nas redes sociais? Curta, comente, sua opinião é sempre muito bem-vinda aqui na nossa transmissão, tá certo? Bom, agora nós vamos falar que a Receita Federal começa a pagar o resíduo do imposto de renda. Sobe aí, Luan, para a gente ler a matéria ela começa a pagar nessa segunda-feira a restituição do Imposto de Renda à Pessoa Física referente aos exercícios de 2008 a 2016. São 128.232 contribuintes que totalizam 213, 213 milhões de reais. Né? Então, para você saber ah, todas as informações sobre isso, você tem direito, quando que vai ser restituído... Acesse o bndcamazonas.com.br que tem todas as informações publicadas lá, tá certo? Vamos agora falar que o desembargador, o presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas, Flávio Pascarelli, inaugura uma nova vara criminal é, do tribunal. Vamos, vamos subir aqui, Luan, para a gente ler com o nosso internauta. É, as novas instalações serão inauguradas amanhã e já fazem parte do esforço para reestruturar o espaço e dar melhores condições de trabalho. Para o trâmite dos processos criminais. O Pascal ele também falou que vai designar mais juízes para essa vara. Então aí a população vai ter um melhor atendimento da justiça aí, mais uma vara, uma vara criminal sendo inaugurada pelo Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas. Tá certo? Bom, vamos falar aqui agora. A, a Folha de São Paulo, ela fez algumas perguntas para os envolvidos na Operação Lava Jato. Quatro perguntas, né? E nós temos alguns é, parlamentares do Amazonas, três senadores e o Alfredo Nascimento, que ah, estão envolvidos, né? O deputado Alfredo Nascimento, que estão é, envolvidos na Operação Lava Jato. Né? Ah, a Folha fez as seguintes perguntas, né? Ah, o que, é que eles pensam da atuação do juiz Sérgio Moro é, e do Ministério Público na Operação Lava Jato e se eles acham que serão caçados. Essas foram as perguntas que a Folha de São Paulo fez para os envolvidos na Lava Jato. O Alfredo não quis responder. O Braga, segundo a Folha, teve um tom ríspido e disse o seguinte: cadê a resposta do Braga? Ele disse o seguinte. Que a pergunta da Folha é descabida e sem fundamento. Essa foi a resposta do senador Eduardo Braga, quando perguntado se ele achava se seria caçado e o que ele achava é, da atuação do Sérgio Moro e do Ministério Público na Operação Lava Jato. A matéria completa a gente disponibiliza aí do BNC Amazonas, com o um link para a Folha de São Paulo, também para você ter acesso a, a, a essa reportagem completa aí sobre quatro perguntas para os envolvidos na operação Lava Jato. Vamos ver o que, que o restante respondeu aí, tá certo? Lua, temos algum comentário aqui? O meu, não sei se o meu aqui tá. Eu não estou conseguindo agora sim, atualizou, agora se atualizou. Tem muita gente aqui curtindo, né? Temos algum... alguns compartilhamentos também. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu compartilhamento. Por favor, deixe seu comentário aí para gente, para nós fazermos esse resumo deste dia 15 de maio juntos, tá certo? Vamos para as rapidinhas do BNC, porque a saúde vai ganhar um plano emergencial. Davi Albeida aí está a todo vapor, né, o governador interino, e vai anunciar na próxima quarta-feira, dia 17, um plano emergencial para a saúde. É, a gente já antecipa para você o que que vai fazer parte desse plano, que é a diminuição da fila para cirurgias, exames e consultas, e o abastecimento de medicamentos nos postos de saúde e na central de medicamentos. Então, aquelas reclamações que são muito pontuais da população: ah, não tem medicamento na casinha, está faltando, é profissional, ah, não consigo agendar minha cirurgia ortopédica, enfim, tudo isso vai fazer parte de um plano emergencial que vai ser anunciado na saúde. É, na próxima quarta-feira o Davi é, chamou o Vander Alves que é o novo secretário da Suzan para comandar essa, essa essas mudanças e esse plano então é, que é uma situação caótica no estado é, vai ser anunciado vão ser anunciadas melhorias na próxima quarta-feira pelo governador Davi Almeida e pelo secretário de Saúde é, do estado Vander Alves tá bom vamos subir mais um pouquinho aí o governador também deu entrevista para o Ronaldo Tiradentes na manhã desta segunda-feira na rádio, né, na, na Tiradentes News, 89,7. E o Ronaldo perguntou se ah, uma possível composição de chapa do Davi com o Arthur Bisneto como vice né, para as eleições que vão acontecer no mês de, de agosto. O Davi se esquivou é, da, da, da pergunta, né? Ah, mas. Ah, logo depois, numa rodada de bate-papo, a caminho lá da, da, inaugura, da, da retomada, do anúncio da retomada das obras na Vida das Flores, ele falando sobre esse assunto, sobre uma possível chapa encabeçada por ele, tendo o Artur Bisneto como vice, ele disse assim: Olha, seria bom, fecha aspas, abre aspas, seria bom, fecha aspas, foi a resposta do Davi Almeida sobre uma possível chapa com o Artur Bisneto é, sendo seu vice para disputar as eleições do governo do Estado no mês de agosto. Informação quentinha também, em primeira mão, do BNC Amazonas. Informação quente da política, em primeira mão, você só vê aqui, aqui no bncamazonas.com.br, tá certo? Ah, vamos agora falar é, justamente das obras é, na Avenida das Flores que foram retomadas, né? Isso foi, foi dado uma ordem do, é, pelo governador Davi Almeida. Sobe aqui, Luan, é, a previsão é que esse trecho que ele deu a ordem, que compreende a Avenida Timbiras até o Santa Telvina seja concluída é, em setembro. Né? O Davi disse que não tem tempo a perder, que vai dar seguimento ao cronograma já existente, né? e o período de administração é curto, mas queremos fazer do êxito e da eficiência a marca do governo. A Avenida das Flores ela é o prolongamento da José Lindoso, que é conhecida como Avenida das Torres, e ela vai ter 11,1 quilômetros 11 é, de extensão já, mais os 6,2 quilômetros da Avenida das Torres. Então ela vai ligar aí é, do Coroado até a M-010. Né? Quando ela estiver totalmente concluída, vai ligar do Coroado até a M-010. E esse trecho aí, da Timbidas até o Santo Telvina, deve ser entregue até setembro, porque hoje de manhã foi dada a ordem para execução desse serviço é, pelo governador interino da Via Almeida, tá certo? Ah, a gente tem uma notícia triste agora para falar, porque ontem, ah, dia das mães, né, uma família estava voltando numa lancha é, por volta de 8 horas da noite e essa lancha colidiu com uma outra embarcação do mesmo porte. E no acidente, a mãe e o filho de 3 anos caíram na água e estão desaparecidos até agora. O Corpo de Bombeiros fez as buscas. É, no dia de hoje, já foram encerradas as buscas e o, a, a mãe e a criança de 3 anos não foram encontrados ainda. Eles estavam voltando do balneário aquático e essa, esse acidente, a colisão entre as duas lanças, ocorreu é, próximo à orla da Manaus Moderna, né? ali no centro da cidade, zona sul a, da capital. Então, o Corpo de Bombeiros vai retomar as buscas amanhã. O, o, o local onde aconteceu o acidente, a gente já tem informação. Ele tem aproximadamente 50 metros de profundidade e a Marinha diz que a, a correnteza ali é muito grande, né? muito forte. É, então a gente torce aí para que os bombeiros logrem êxito para encontrar essa mãe, essa criança de 3 anos que estão desaparecidos desde ontem, após uma colisão entre duas lanchas na orla da Manaus Moderna. Tá certo? Nós agradecemos a você que curtiu, que compartilhou essa live. A gente volta amanhã. Com mais um BNC em resumo. BNC Brasil Norte Comunicação. Olá, pessoal! As ações do governo do estado por meio da caravana do povo chegaram à vila do Jundiá, município de Rorainópolis, região sul do estado. As ações foram realizadas na escola estadual Professor Leopoldo Campelo, que irá passar por uma reforma. E mais uma vez se constata a necessidade da população. Dos atendimentos, especialmente atendimentos médicos. Aqui nós estamos fazendo várias especialidades. Então, aqui no Jundiá, nós estamos trazendo também já a confirmação da reforma da escola. Uma escola com uma estrutura muito boa, mas que há muito tempo não há uma reforma, uma manutenção. A gente vai fornecer o material, o exército vai entrar com mão de obra e a gente vai fazer. Assim como a gente fez na escola do Maturuca. Mas reforma não é só uma revitalização, é uma reforma geral mesmo. A reforma está vindo como uma benção para a escola e para toda a comunidade do Jundiá, porque a escola ela não abrange só os alunos, ela abrange toda a comunidade. O evento que acontece na comunidade em grande quantidade é realizado dentro da escola. Nesta edição da Caravana do Povo, foram realizados 3.157 atendimentos em diversas áreas. Esse movimento do, do governo para trazer em todas as comunidades, a gente fica grato por isso. Todo o município de Roraima que recebeu essa ajuda, essa força, se sentiu muito feliz, né? Se sentiu a, agregado, aquele espaço livre para ele ser se, se servido. E teve mais novidade na caravana. Nós estamos também... Reinaugurando a nossa, nossa Casa do Produtor Rural para dar toda assistência ao nosso pequeno agricultor aqui da região. E a carreta é, da Saúde da Mulher, que é uma carreta que vai percorrer todo o estado fazendo atendimento médico de prevenção do câncer. TV Zap, compartilhando Roraima com você.